Muito bem, gente. Voltando aí à nossa série de mensagens, nós estamos aí falando nesse conteúdo prático de identificar o inimigo. Será que o inimigo é uma situação? Será que o inimigo é uma pessoa? Ou será que o inimigo tem me inspirado e eu estou caindo nessa cilada e o inimigo acaba sendo eu mesmo, né? Então a gente está conversando sobre isso, vendo algumas coisas. Já falei algumas coisas importantes aí. Dá uma assistida se você não assistiu anteriormente. Vamos seguindo aí, porque dentro dessa área só tem coisas para ser revelada para nós, né? Aqui no Novo Testamento, Paulo fala demais sobre esse bom combate da fé, sobre várias situações, de Efésios capítulo 6, né? E eu quero continuar, porque eu comentei aqui sobre um grande inimigo, que seria a falta de um conhecimento, não é da palavra, porque eu conheço gente que... Pastor, é versículo tal, sai de cor, aquilo outro, mas às vezes tem uma vida completamente na mão do inimigo. Quebrado. Mas o que está acontecendo? Conhece a Bíblia? De que maneira? Na mente? Ok. Mas não tem um coração com a situação revelada, aberto para poder identificar coisas. E o que está acontecendo, gente? Olha só, a pior coisa que pode acontecer é a gente ser cristão, uma jornada com Deus. A gente começa assim e aí depois vai descendo ladeira e termina a vida muito mal, obrigado. Cara, essa não é a programação de Deus. Será que a gente não para pensar? Será que Deus programou o meu fracasso? Ele programou o fracasso da minha família, da minha vida, da minha saúde? Para pensar. Porque você tem que pensar não com aquilo que vem na tua cabeça filosoficamente ou com a inspiração das trevas. Eu tenho que pensar como Deus pensa. Eu tenho que tomar posse do conteúdo dele, da sua palavra, e me alimentar dela. Ele disse que eu tenho saúde? Tenho. Ele disse que ele vai construir, ele vai construir a minha família, vai sair desse caos aí. Tem esperança? Tem. E não sei... Tem. Tem esperança? Tem. É o que Deus tem a dizer. Senão eu vou ficar na mão do inimigo. Então eu falei sobre a falta de um conhecimento revelado. Dá uma assistida no vídeo anterior. Eu quero só te dizer isso aqui. O espírito humano, meu e seu, ele vai acumulando e registra verdades à medida que o Espírito Santo revela. Então a eficiência dessa verdade, ela chega quando o Espírito Santo ele me mostra. Então, se eu não tiver essa parceria, nessa consciência que ele habita em mim e permite que ele revele a verdade, que eu leia, ele me mostre a sua palavra, fale, tire o recheio. Lembra do exemplo do pastor Paulo Canuto, que Jesus disse para ele, cara, você tem que aprender a tirar o recheio das palavras. É a vida de Deus. Então é importante aqui eu dizer para você sobre esse primeiro inimigo, você não tem um conhecimento revelado da palavra, que você precisa se manter cheio do Espírito Santo. E assim vai, olha, ouça isso. Para eu me manter cheio da verdade revelada, é preciso me manter cheio do Espírito Santo. E isso é Bíblia. Paulo fala em Efésios capítulo 5, verso 18, mas enchei-vos do Espírito. E ali é um processo contínuo, não é uma vez. Ah, pastor, eu fui batizado no Espírito Santo em 1920. O que vai adiantar? Beleza, foi, ficou. Só para eu ter a prova de que eu fui batizado no Espírito Santo? Não, isso é um dom. É um dom contínuo e diário para que eu ore todos os dias. A força de orar em línguas é fundamental. E a consciência da pessoa do Espírito Santo que está em você. Então, quando você for ler a palavra, Espírito Santo, vou ter comunhão contigo através da palavra, me revela, vivifica a tua palavra. O Salmo 119, o salmista fala sobre isso. Mais de uma vez, vivifica-me segundo a tua palavra. Vivifica-me segundo a tua palavra. Gente, isso é muito poderoso. Ok? Então bota para dentro aí. Para você se manter cheio da verdade revelada, você tem que se manter cheio do Espírito Santo. Se a pessoa não é cheia do Espírito Santo, ouça o que eu quero te falar. A verdade revelada tem dificuldade de encontrar espaço. Verdade revelada tem dificuldade de encontrar espaço. Ela parece que bate, mas não entra. Entende? Ah, foi na trave. Não, tem que entrar, fazer gol. Bateu na trave. Mas por quê? Porque eu preciso do Espírito Santo. Por quê? Jesus falou, ó, esperem até que do alto vocês sejam revestidos de poder, em Atos 1, verso 8, falando sobre isso, esperem, e nós sabemos em Atos capítulo 2 que o Espírito Santo veio sobre eles, e todos foram cheios do Espírito Santo, Atos 2, 4, e passaram a falar em outras línguas. Show de bola. E aí você vê Pedro se levantando, cara, cheio de uma vida, de algo tão importante, manda lá ver uma palavra tão maravilhosa, 3 mil pessoas se convertem. E daí por diante, isso é a história. Nós estamos aqui com base
justamente em tudo isso que foi plantado e semeado. Legal? Então, guardou esse inimigo aí, que eu acho que é importante para todos nós. E legal, então vamos falar de outros inimigos nos outros encontros. Ok, gente? Um grande abraço, dá um like no nosso programa, se inscreve no nosso canal e, por favor, deixem um comentário que é importante para todos nós.